Muito boa tarde, Wellington. Boa tarde a todos que acompanham o Repórter Cidadão. Olha só, mais um quadro Solidariedade em Ação. E a gente pede a sua ajuda de antemão para a situação e para o caso que nós iremos relatar nesse exato momento. Eu estou aqui na Vila Tony Ferreira, é aqui nesta residência atrás que mora o Anthony, que tem apenas 2 anos de idade. Ele possui um tipo de deficiência que a família vai relatar para a gente nesse exato momento e a gente quer contar desde já com a sua colaboração. Ali está a mãe e a avó do Anthony e é com elas que nós vamos conversar nesse exato momento e relatar a situação do Anthony. Primeiramente aqui eu estou com a avó do Anthony e a mãe dele. Eu vou conversar primeiramente com a avó. Pô, é uma situação que vocês têm que lidar diariamente e hoje vocês precisam da ajuda da população. Queria que você relatasse qual a situação que o Anthony passa nesse momento. Olha, no caso de Anthony, ele não passa muito bem porque ele está precisando de ajuda para ir para São Luís. Já pediu 2 meses que a gente não tem o dinheiro para levar ele. E como vocês estão vendo, que a situação dele aqui não é fácil, a gente está sem ter o dinheiro e a gente está tentando ver se agora consegue levar ele. E é isso que a gente está pedindo ajuda, para quem pode ajudar, porque a gente não está tendo o momento. Qual o tipo de deficiência que ele possui? Paralisia cerebral. Paralisia cerebral, é verdade. Certo. Então a senhora relatou para a gente que já faz 2 meses que ele não vai até São Luís fazer o tratamento, é isso? É isso. Das condições. Das condições, que a gente não tem. Certo. Aqui a mãe do Anthony, é uma situação que vocês precisam que a população ajude vocês, até porque vocês têm enfrentado dificuldades, não tem condições no momento até de levar ele para fazer o tratamento, não é isso? Boa tarde. Boa tarde. É uma dificuldade grande nesse motivo, porque não temos condição para levar ele para São Luís, já é 2 meses que ele perde, aí a gente está tentando ver se leva ele agora, que agora consigo agora no dia 19, aí a gente está tentando ver se leva ele agora. Ele já perdeu 2 meses, aí ele tem que estar nesse tratamento direto. Além do atendimento que ele precisa fazer todos os meses em São Luís, o que mais que o Anthony precisa para que possa facilitar o dia a dia de vocês? Facilitar o dia a dia é que a gente está precisando de uma cadeirinha, de um carrinho de bebê, para tentar locomover ele, para ver se ele... Porque ele é difícil da gente lutar com ele, porque ele não senta, não anda. Aí ele todo tempo no braço, todo tempo sentado assim no braço. A cadeira seria bem-vinda, né? É, uma cadeirinha seria bem-vinda. Olha só, o caso aqui do Anthony na Vila Tony Ferreira chegou pra gente graças ao Juan Carlos. O Juan Carlos que também sempre tem uma grande preocupação em ajudar o próximo e nos trouxe esse caso e nós atendemos prontamente, viemos aqui para mostrar essa situação e, claro, contar com a sua ajuda. Juan, primeiramente, boa tarde. Obrigado por ter trago esse caso até a gente. E o Anthony precisa de nós nesse momento. Boa tarde. Boa tarde, bem, né? Como a gente já sabe, né? A família passa por uma situação muito delicada, além de que é uma família que vive em um estado de vulnerabilidade social, né? E neste caso, eles precisam o máximo possível que seja custeado o tratamento dele para São Luís, o deslocamento dele, né? Já que a família não está tendo nem como arcar com as despesas básicas da casa, como alimentação, por exemplo. E como a família está passando por muitas dificuldades, eu acho que essa ajuda é um enorme passo, entendeu? E eu espero que o Anthony possa ter uma vida mais digna e que o tratamento dele seja feito em São Luís, já que os 2 últimos meses ele não teve como comparecer devido às dificuldades que a família se encontra, né? Obrigado, Juan, pelos seus esclarecimentos. E olha só, Wellington, a gente finaliza aqui nossa passagem na Vila Tony Ferreira, mostrando a situação do Anthony e reforçando mais uma vez o pedido à população que possa contribuir com esse caso de solidariedade. O Anthony tem 2 anos de idade, possui um tipo de deficiência que é a paralisia cerebral e precisa da gente o mais rápido possível. Repetindo a situação do caso, ele já está há 2 meses que não vai a São Luís realizar o seu tratamento devido às condições da família que não está ajudando nesse exato momento. Então, para isso, a gente precisa da sua contribuição. E a gente vai disponibilizar a conta da família, da Caixa, para que você possa fazer a sua doação. Você também pode ajudar com a gente na TV Meio Norte, ou até mesmo procurar a família. Você que queira ajudar, nós estaremos dispostos a trazer você aqui, estaremos dispostos a receber todas as doações e passar para a família, e acima de tudo, mostrar tudo isso para você. E a gente conta com a sua ajuda nesse exato momento, porque o Anthony precisa de nós.